boa notícia é que aqui na nossa região muitas vagas surgiram no mês de janeiro, no mês de fevereiro. Muitos locais aí estão oferecendo muitas vagas. E fica sempre aquela questão, né, que eu penso sempre. Querem experiência, mas se nunca derem uma oportunidade para a pessoa, ela não vai ter experiência. Ou seja, como driblar essa situação? Será que tem alguma coisa que a gente pode fazer para conseguir a vaga, mesmo sem ter a experiência na área? Quem vai conversar com a gente é a psicóloga, coach e especialista em contratações, Juliana Maestre. Boa tarde, Juliana. Obrigada por estar aqui com a gente. Tudo bom? Tudo bem. O que fazer para conseguir essa primeira oportunidade? Que dicas, assim, Sim. você daria para não só jovens, para as pessoas até, qualquer pessoa, qualquer idade que até queira mudar de área, por Sim. exemplo, ah, tem lá 20, 25 anos de profissão, mas quero começar uma nova etapa, uhum. mas não tenho experiência. O que fazer? Sim. O que fazer, né? Eu acho que começa pelo primeiro passo anterior que a gente tava, vocês estavam conversando aqui, né? Diminuir um pouco essa insegurança na busca também é um processo, né? Boa. Se a gente puder fazer o link, também conseguimos Ficar aproveitar mais confiante isso. Ajuda. É, eu acho que a autoconfiança também ajuda, a clareza de saber para onde você quer ir. Uhum. Né? Eu acho que isso é principal. Não ficar atirando para todos os isso, lados. Isso, vamos supor, quero área administrativa, uhum. né? Ou fiz um curso técnico da área administrativa, né? Elaborar esse currículo, que a gente já falou inúmeras vezes aqui, Sim. né? E aí partir para a busca, né? Buscar os sites e se candidatar. Se eu consigo uma oportunidade para uma entrevista, porque eu acho que se eu tenho oportunidade de estar numa entrevista, por que não me vender, né? Da claro. Melhor maneira possível. Claro. Né? E eu acho assim, nunca mentir, né? Sim. Eu acho que é um dos fatores. Mas um dos fatores muito legais também, que a gente estava falando até anteriormente, é se propor a fazer trabalhos voluntários, né? É, por mais que você não tenha feito um curso, tenha uma comunidade, né? Tem algum lugar que, ou uma ONG que está precisando de uma ajuda em alguma coisa, você se oferecer para recepcionar uma vez por semana ou para atender, não sei. Uhum. Pensar em algo que você é útil e buscar uma experiência mesmo que seja voluntária. Isso pode colocar no currículo. Ah, legal. Né? Porque quando a gente vai entrevistar e a gente vê que a pessoa não tem experiência e ela fez um trabalho voluntário, vamos supor, quem não fez uma graduação, né? Vamos imaginar assim. Tá. Né? Então, quando tu vai para uma entrevista, quem está entrevistando acha assim, a gente olha isso como competências. Então, poxa, é uma pessoa que tem iniciativa, né? Sim. Que é organizada, que se planejou. Que realmente está querendo. Que está querendo. Foi trabalhar, foi auxiliar, mesmo Sim. sem ter aquele salário que todo mundo espera. Sim. Claro que a gente sabe, né, Ju, que é importante a remuneração, que a pessoa quer a vaga. Sim. Mas aquele lance, por exemplo, de você se oferecer para fazer um acompanhamento na empresa que você gostaria. Por exemplo, ah, eu posso ajudar de alguma forma aqui uhum. Nesse período, ou seja, entrar em alguma equipe que possa, como você disse, um voluntariado também Sim. é legal, né? Sim, é bem importante. Inclusive, lá na consultoria, a gente trabalha muito com voluntariado, né? Então, o pessoal que trabalha na área de psicologia, a gente tem algumas parcerias com as graduações e volta e meia, eu sempre tenho uma estagiária voluntária trabalhando com a gente, porque é um processo de tu também identificar. Então, seja numa graduação, numa área administrativa, conversa dentro da graduação, na secretaria, não sei, procura alguém do curso, uhum. de empresas que aceitam voluntários. Porque, assim, eu sempre costumo dizer para todo profissional que está na graduação, até a gente estava conversando sobre Sim. isso, né? Eu também fiz muito estágio voluntário. Sim. Né? Então, aproveite o momento Aquele que você período... está estudando para não ganhar, né? Claro. Eu sei que muita gente Precisa. De, né? Estuda à noite e trabalha o dia inteiro. Mas não sei, final de semana... Quando a gente quer, a gente dá um jeito. Sim. Né? Eu penso dessa forma. Então, buscar experiências, mesmo que sejam voluntárias. O fazer estágio também é uma ótima isso. oportunidade, né, Ju? O estágio é uma grande oportunidade, uma porta. Já aconteceu de eu entrevistar pessoas que não tinham experiência nenhuma, mas tinham engajamento, né? E às vezes a gente chama porque, pô, você está chamando para uma vaga de estágio, não, né? A pessoa quer aprender. Claro. Né? Então, o que a gente vai avaliar numa entrevista quando a gente busca um estagiário? Se ele tem iniciativa, se ele tem planejamento. A vontade, a gente vai perguntar exemplos da vida pessoal dele, né? Claro. Ou de trabalhos que ele fez dentro da graduação, ou de experiências que ele tem dentro do meio. E o principal, que a gente já falou também, que é a questão de não querer ganhar muito de cara. Sim. Né? Porque você não tem já experiência. Já quer chegar liderando, isso. já quer chegar, como a gente diz, né? Já chegou chegando. Sim. Não é bacana, né? Isso é muito comum dessa geração nova, né? Sim. A impaciência. Ah, mas muito... se for por esse salário eu não quero ir, se for longe eu não vou, se não for perto da minha casa. Às vezes a gente ouve muita desculpa, né? Sim. Sendo que muitas pessoas dariam tudo para aquela oportunidade, nem que fosse para, né? De qualquer Sim. forma, para conseguir experiência naquela área. Uhum. Ju, para a gente fechar. Tá. Existe também, talvez seja uma minoria, mas aquelas empresas que
até gostam de pessoas que não têm a experiência, né? Para poder moldá-las. Sim. Tem isso também? Tem. A gente tem várias... quando tu entra em qualquer consultoria ou qualquer lugar que tu vai buscar, sempre nos requisitos da vaga tá escrito, né? Se precisa de experiência, se não precisa. Se não tem nada descrito, é porque, de repente, eu posso me candidatar. Às vezes até tá escrito, né? Não precisa experiência. Sim, algumas empresas às vezes colocam. Por quê? Normalmente, cargos mais iniciais, de auxiliares, assistentes já exigem um pouquinho mais, né? Sim. Auxiliar ou estágio mesmo, né, em si, sim, ele não exige, não é para exigir experiência, estágio, né? Claro. Às vezes a gente vai, como eu falei anteriormente, a gente vai acabar avaliando as competências mais comportamentais dessa pessoa. Muito bom. Né? Obrigada, Ju, então, por estar com a gente. Obrigada. Dar essa dica para quem está em casa, né, começar a semana assim já com aquela vontade de, sim, ir atrás daquilo que está procurando. Exatamente. Seja sempre bem-vindo. Obrigada. Agora nós vamos para um rápido intervalo.